No centro de São Paulo fica localizado o bairro do Bom Retiro. Quer endereço melhor para fazer compras? É, ainda mais que nesse mês, Bom Retiro comemora 124 anos de vida. Boa história para contar nisso, hein? Mas peraí, vamos fazer umas compras? Melhor do que andar pela calçada aqui do Bom Retiro batendo papo com uma pessoa que pode me contar tudo, tudo, tudo. Davi é presidente da SABRE, Associação... Amigos do Bom Retiro. Amigos do Bom Retiro. Agora você, meu amigo, e vai me contar como que começou esse bairro aqui. Bom, esse bairro tá fazendo agora, esse mês de outubro, 124 anos. 124 anos. 124 anos. E mudou muito o Bom Retiro, hein? De uns tempos pra cá, 50 anos que o Davi já conhece o Bom Retiro, até hoje. Mudou alguma coisa? Mudou muito, mudou muito. Na verdade, a história do bairro aqui era tudo pântano. E com o tempo foram se formando fazendas em volta e no Bom Retiro começaram a fazer fazendas. Fazendas. E uma das fazendas se chamava Bom Retiro. E aí como foi formado essas fazendas e foi se povoando, gostaram do nome e usaram como Bom Retiro para chamar esse bairro de Bom Retiro. Comércio há tanto tempo atrás, é parecido com o de hoje ou tinha um jeito diferente de vender ou de comprar? Não, na verdade aqui sempre foi um polo de confecção. O que mudou na verdade é a raça. Começaram os italianos, chegaram aqui, são os primeiros que chegaram no Bom Retiro. Depois, na década de 20, chegaram os judeus e começaram a povoar fizeram todas essas lojas de confecção. E na década de 60 chegaram os coreanos. Na verdade, esse bairro é um bairro atípico. Ele tem todas as raças, todas as crenças, todo mundo está junto, se dando bem. A José Paulino, por exemplo, na José Paulino foi fundado o Clube Corinthians. Aqui fica o Museu da Língua Portuguesa? Exatamente. Tem o Museu da Língua Portuguesa, que é mais recente, né? Foi inaugurado há alguns anos atrás. Nós temos a Pinacoteca, que já é mais antiga. Nós temos o Parque da Luz. Ele foi feito na década de 1890. Parque da Luz. Só que ele não era parque na época. Ele era o Jardim Botânico. Faz 124 anos de vida e a gente sabe que por aqui andam as pessoas antenadas na moda e que não querem avacalhar o bolso. E o Fábio é proprietário de uma das lojas aqui e pode antecipar pra gente o que as pessoas estão procurando pro próximo verão. Bom, shortinho, o pessoal já tá febres, estampados também. Esse shortinho que você fala, é verdade que a alfaiataria, tudo aquilo que o homem usa, aquelas calças sociais, não sei o que, transformaram tudo pra nós agora, verdade? É isso, a alfaiataria tá aqui atrás de você. Que existe aqui essa loja? 4 anos. 4 anos. Olha só, o Bom Retiro faz 124 anos de vida. Você entrou quando o Bom Retiro fazia 120. Quero saber o que você notou, assim, em termos de evolução ou a própria moda, que é com que você trabalha. O que mudou de 4 anos pra cá?
Na verdade, eu sou a terceira geração já. Meus avós vieram para cá quando começou essa história de moda. Meu pai também se firmou aqui no bairro há 30 anos atrás. Então, eu já venho numa cultura... Eu nasci praticamente no Bom Retiro. Então, eu sou um filho aqui da história da moda. Você tá aqui há quanto tempo? Há 14 anos. Para tudo? 14 anos trabalhando aqui. Mudou muito o comércio, mudou muito, sei lá, o público, a quantidade de pessoas... É, mudou bastante. De uns anos para cá, o que a gente tem sentido, principalmente a nossa loja, que nosso trabalho também tem sido para crescer nesse sentido, é que tem crescido cada vez mais o público de varejo aqui no Bom Retiro, principalmente na José Paulino. Tiago, você mudaria alguma coisa aqui? Você tem um conselho para dar para o bairro? Faz de conta que o bairro amanhã vai te obedecer. Então, o que eu acho que falta ainda para o Bom Retiro é um pouco de infraestrutura, para as pessoas terem um lugar um pouco mais bacana para deixar o seu carro, para as pessoas terem um lugar um pouco melhor para comer.